Da mãe. Área não, é um paquete. Thank you.
Pega ele, vovó. Pescada não. Dela. Esse ano foi forte o Lula. Ah, o segredo do Dinho. Aí, a barriga tá marcada da garateia de alguém. Hidratante. Aí, estragou até o áudio aqui da câmera, hein? Vai pra lá. Pega ele, vovó. Passou hidratante, tá bom? Passei. Luvinha pra pescar. Exatamente. Não fala da luvinha não, só do hidratante. Tá de luvinha também? Tá de luvinha, né? Tanta que agarrou até nas costas. Aí, agarrou até nas costas. Oi? Sentiu bater aí?